Olha, cada um tem a equipe que merece, viu, meu querido Eduardo? Minha equipe é top, viu? Meu querido Rodrigo, cinegrafista, hoje comeu 8 salgadinhos lá no Limas. Ainda ligou pra mulher pra perguntar o que é ter de jantar. Aí é bruto, menino. Gente, deixa eu trazer aqui um assunto pra vocês, porque o motorista foi agredido por um homem em um terminal de ônibus. Quem chega comigo agora é o Douglas Fernandes, que vai falar pra gente dessa situação. Ô Douglas, boa noite. Como que tudo aconteceu, meu irmão? Boa noite, Fred. Boa noite pro pessoal de casa. A princípio, a agressão aconteceu a partir de um homem. Mas, na verdade, foram 4 pessoas que acabaram agredindo esse motorista aqui no terminal do Cruzeiro, onde nós estamos, aqui em Aparecida de Goiânia, que é um terminal bastante movimentado, é um dos principais aqui da cidade de Aparecida. O que teria acontecido, Fred? O motorista fez a última viagem e, quando ele foi fechar os vidros do veículo, ele notou que tinha um passageiro que estava dormindo dentro do ônibus. Ele foi lá, então, acordar esse passageiro. O passageiro não gostou nada dessa situação e começou a agredi-lo. Nesse momento, eles saíram do ônibus e os outros 3 amigos dele também participaram desta agressão. O motorista foi socorrido, foi levado para o hospital. Felizmente, ele teve apenas alguns ferimentos mais leves, mas isso voltou a levantar as questões sobre a segurança nos terminais e plataformas de ônibus na região metropolitana de Goiânia. Vamos conversar com o pessoal aqui. A senhora acredita que está melhor? Precisa melhorar a segurança aqui nos terminais? Você estava conversando comigo agora, viu? Ela foi e virou as costas para mim. Mas deixa eu pegar meu companheiro aqui, que também conversou com a gente. Fala aqui comigo aqui. Melhorou a segurança nos terminais, que parece que agora eles têm segurança particular também, né? Sim, aparentemente melhorou, né? Antigamente era mais violento, era mais marginais no terminal. Tinha tráfico de droga, assaltos, né? E tem um tempo que não é mais visto essa situação. Mas ainda tem essa preocupação com pessoas que mal intencionadas, que chegam tentando fazer arrastão aqui com vocês? É, sim, pode acontecer isso ainda, né? Mas deu uma melhorada. Obrigado pela participação. Daqui a pouquinho, inclusive, nós vamos conversar com a Polícia Militar, que agiu rápido, viu, Fred? E conseguiu prender esses 3 bandidos, porque, na verdade, eles ainda cometeram um assalto durante essa ação. Exatamente, Douglas. É assim mesmo. O Douglas volta daqui a pouco, mas antes de tirar o Douglas, só para falar o tanto que é interessante, né, Douglas? Porque o nosso telespectador é assim, ele briga, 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 reclama, reclama, no lado ao vivo ele não quer falar de jeito nenhum, né, Douglas? A gente sabe que não é fácil dar entrevista e o repórter passa por isso direto. Ah, ela ficou com vergonha e passou vergonha em mim também, né? Tava tudo combinado com ela, que eu iria entrevistá-la. Mas faz parte. Obrigado, Douglas.